Salve galera, no último vídeo, devido ao avançar da hora, acabou não dando para concluir a finalização da instalação do protetor de carenagem motor da marca Scan, certo? Peço desculpa aí, algumas correções também a se fazer, tá? No vídeo 4 eu chamei de eixo do motor, tá? Na verdade é o parafuso de fixação do motor, ok? Uma outra falha, acabei não mostrando direito, né? Vamos lá, essa é a peça número 1, tá? Peça número 1. Vem uma substituição de um parafuso. A gente substitui o parafuso que vem original aqui nessa peça por esse parafuso Allen. Então no vídeo lá eu falo que todos estão com porca. Esse parafuso aqui, esse e esse outro aqui, tá? São dois Allen. Eles não têm porca, tá? Então o kit vem com apenas uma porca aqui da frente, que é essa aqui, da fixação das duas peças laterais. Vem esse parafuso, vem mais porca, arruela e parafuso dessa haste que segura dá o distanciamento aqui, né, no protetor lateral, mais um par de parafuso, porca e arruela aqui desse de fixação no quadro, e mais a porca do parafuso do motor, que eu chamei lá de eixo do motor. Não é eixo do motor, tá? Já pede desculpa, é parafuso do motor. E aí vem as pedaleiras, tá? Já estão instaladas as duas pedaleiras, beleza? Eu só troquei esse parafuso, essa porca aqui, coloquei uma porca que eu tinha com esse essa porca aqui que tem essa base já nela, parece uma arruela. Não sei o nome, fugiu aqui o nome no momento. E foi a única mudança que eu fiz, ok? Então vamos lá. Colocou essa peça aqui. Você colocou essa peça primeira aqui, tá? Essa peça do kit. Colocou ela. O segundo passo é colocar esse parafuso aqui, tá? Com essas duas peças, sem fixar lá embaixo. Coloca eles aqui, tá? Coloca aqui e deixa juntinho, não dá aperto final, só deixa mais próximo possível. Esse é o segundo passo. Terceiro passo, você coloca o parafuso aqui do motor, de fixação do motor, tá? Coloca duas arruelas espaçadoras, enfia o parafuso até que ele apareça lá do outro lado, e a ponta dele aqui nesse outro lado sustente as duas arruelas que vão vir para cá. Depois você coloca essa haste lateral aqui, tá? Da proteção, coloca essa proteção lateral e só depois vem com a porca. Essa é a fixação. Depois é aperto final, tá? O último a colocar vai ser esse aqui, tá? Dessa haste aqui que fixa aqui no quadro. Então os últimos parafusos, porca e arruela se colocar são esses aqui, ok? De um lado e de outro também é par, lado direito e lado esquerdo, ok? Bem, é isso. E depois dá o aperto final. Para mim ficou um bom serviço, tá? Bem fixado. Para mim é um tipo de... Eu que já tombei com a moto, fiquei embaixo da moto. Esse tipo de proteção me ajudou com que a moto não caísse sobre a minha perna, né? Deu um afastamento do solo. Eu tombei a menos de 20 por hora, a moto simplesmente tombou. Estava chegando na garagem, fazendo a curva, e a moto tombou. E foi essa proteção aí que
garantiu ali um espaço entre o solo e a motocicleta para a perna não ficar comprimida, beleza? Então essa aqui é a ideia, tá? Não é só um acessório que incorpora a moto, faz ela ficar mais robusta, uma aparência mais agressiva, não. Também tá a questão da proteção, ok? Agora eu vou fazer a última instalação do acessório que eu acho que é interessante, que é o protetor do bloco óptico. Beleza? Já tá aqui. Primeira coisa que eu fiz é fixar aqui essa haste, tá? Já tá fixada. E porque ela vem quase que reta, a gente tem que dar uma pequena entortadinha para ela já ficar mais ou menos na posição. Você tira aqui, você tira esse parafuso daqui da lateral e esse outro da carenagem, tá? São os parafusos que você vai tirar, lado direito e lado esquerdo, tá? Então são dois parafusos, tá? Esse aqui é rosca soberba. Esse aqui já é um parafuso de rosca normal, né? Então você vai perceber no kit essa diferença, ok? Então o de rosca soberba vai em cima e essa rosca um pouco mais lisa vai na parte lateral da carenagem, ali perto da seta, ok? Então só isso. Então vou fazer essa instalação agora, beleza? Daqui a pouco a gente volta com ela instalada. Pronto, galera, já tá fixada agora. Tá aí, proteção, certo? Nada encostando para não correr o risco de arranhar, certo? Nada encostando, beleza? Pronta por ali. É isso aí. Agora tá uma Tenere furiosa. A proteção aqui, um bloco desse óptico é uns R$700. Então não é para aguentar, evidentemente, um paralelepípedo, mas pedras menores, né? Então a ideia é essa, ok? A ideia é essa agora, certo? Pronto. Aí a Tenere, aquela alma penada, feia, voltando à vida. Essa é a Tenere, tá? Do jeito que ela tem que ser, nada de papagaiada. Falou, galera, grande abraço aí. Essa era a ideia, dar uma nova cara para Tenere, a cara original da Tenere. Hoje 24 de outubro de 2020, e a chuva das 4 aqui em Belém vai dar o ar da graça agora, certo? Fiquem com Deus aí, forte abraço, até a próxima.
Tá à venda, viu? Quem quiser. Esse é o modelo 2016, todo original. Só entrar em contato aí, mandar mensagem. Toda no padrão agora. Valeu, forte abraço.